Moço, é o celular acabou a bateria. E eu... O que eu faço? Eu sou obrigado a ligar para o pra polícia, então. Quê? Eu sou obrigado a ligar. Moço, pra polícia. Moço, a gente sempre coloca no para pagar depois. Não, não existe pagar depois em drive, mano. Não, não em drive, moço. Mas é porque a gente... Quando acaba a bateria, a gente coloca a nota para pagar depois. Bora, galera. Vamos começar aí mais um dia, né? Quinta-feira. Agora são 15 para o meio-dia. 99 aqui ligado, né? Zero. Hoje o aplicativo está zerado, tá, gente? Não tem nada pra gente descontar no final do dia, né? Tô ali com 100% dos ganhos, tá? Saindo de casa aqui um dia ensolarado. Quilometragem do carro zerado em casa, né? Como sempre, todos os dias. E vamos lá, né? Eu liguei o aplicativo ali 11h30, tá, gente? A hora que começou o 100% dos ganhos da 99 Plus, que vai até 2 horas da tarde agora, nessa parte aí do meio-dia, né? E depois aí até das 4h30 da tarde, daí eu consigo ir até 9 horas, né? Com 100% dos ganhos, por causa do Rota 99. Então, vamos lá, né? Vamos lá pra mais um dia, pra quinta-feira. Vamos ver o que Deus preparou pra hoje, né? Marcando aí 15 graus. E aqui em Curitiba é assim, tá, gente? No sol... O sol é bem ardido, mas se você pegar uma área de sombra aí, né, o ar é bem gelado. Então, tamo aí, vamos começar esse dia e vamos ver o que Deus nos preparou para hoje. Eu acredito que hoje até possa ter uma demanda boa, tá, gente? Quinta-feira aí, né, mesmo sendo a última semana do mês. O último final de semana do mês, para mim, sempre teve um rendimento bom. Aí dentro do que é pra última semana, né? E vamos ver na quinta-feira aí como que a gente vai sair hoje, né? Hoje vamos tentar trabalhar aí até uma meia-noite e pouquinho. E vamos ver o que a gente vai conseguir fazer. Ontem eu acabei parando mais cedo, né? Hoje eu tinha um compromisso aí pela parte da manhã. Já resolvi esse compromisso, então... Bora pra pista. Não me conhece? Tá chegando novo no canal? Seja muito bem-vindo, prazer. Meu nome é Rodrigo, sou motorista de aplicativo aqui na cidade de Curitiba desde 2018. Sempre trazendo conteúdos aí pra vocês pra tentar aumentar o faturamento e também mostrar a rotina de motorista de aplicativo aqui na cidade de Curitiba. Se você não é inscrito no canal, gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, ative as notificações pra não perder nenhum conteúdo novo que eu postar. Vamos lá, né? Vamos sair daqui, vou deslocar aqui sentido Água Verde, indo mais sentido centro pra tá aparecendo uma opção de corrida. É, apareceu ali que tinha uma opção de corrida, tá, gente? Mas... 99 Plus tá mais ou menos quase igual o Pop, o InDriver. Apareceu a opção de corrida ali, tá meio difícil tocar ali a corrida na tela. Então aparece as opções de corrida. Se você não olhar a opção ali rápido e aceitar, o pessoal aceita muito rápido, né? Então tem que ser ligeiro, não consegui nem ver que corrida era e pra onde iria a corrida. Mas vamos lá, bora pra cima. Vou tentar chegar ali, né, indo mais sentido centro, para tentar pegar alguma coisa no 99 Plus. Tentar hoje ter um... fazer um horário de almoço melhor do que ontem, tá, gente? Ontem eu acabei tentando fazer aquela corrida lá de R$370 indo para Santa Catarina, acabou não dando. E daí acabou que eu perdi muito tempo naquele horário ali, né? Acabei perdendo o deslocamento, tempo, essas coisas, então... É um pouquinho mais complicado, mas hoje tentar focar e aproveitar bem esses dois horários aí de 100%, né? Esse horário do meio-dia e horário da tarde, pra no final do dia aí ter um faturamento legal. Aí eu preciso abastecer o carro também, tá, gente? Não consegui abastecer ontem, então daqui a pouco aí tentar chegar próximo de um dos postos aí onde eu abasteço pra conseguir já abastecer o carro. Daqui a pouco a gente tá de volta. Tá? Vim aqui abastecer o carro, né? Abastecer hoje aqui na esquina da... Nessa Rede Primos, aqui na esquina da Brigadeiro Franco. Deu ali, né? Tinha dado R$237, paguei R$220, deu R$17 de desconto. Hoje abastecemos aí 37 litros, beleza? Não chamou nenhuma corrida até agora, tá, gente? Até eu chegar aqui no posto pra abastecer. Então, agora vamos ali mais perto do centro, né? Já rodei ali quase 5 km pra vir aqui abastecer. E vambora, né? Vamos ver se a gente consegue aí pegar alguma corrida para dar início ao dia, tá, gente? Já é meio-dia já, que até agora não chamou nada. Passando, acho que agora já passou de meio-dia, já que eu parei para abastecer, é meio-dia e 5. Então, vamos lá, né? Vamos para cima, vamos ver se começa a chamar essas corridas aí na quinta-feira. O horário do almoço não tá muito forte por enquanto. Aí aparecendo uma opçãozinha de corrida aqui. R$17,00, R$2,48, indo pro centro, vambora.
Vambora. Vai dar aí 20 e pouquinhos minutos, mas vamos. Vamos lá. Vamos buscar esse primeiro passageiro e vamos começar as atividades, né? O passageiro cancelou a corrida. Meio-dia 8. Já tava em deslocamento, né? Chegando aqui, era na PUC, né? Tô aqui na Conselheiro Dantas. Mas é complicado. Quando você pega a corrida assim, que tá um pouquinho longe pra buscar, muita chance do passageiro cancelar, ainda mais que a 99 não tá cobrando taxa de cancelamento quando você tá em deslocamento, né? Pelo menos não tá pagando pra gente, né? Mas vamos ali, vou tentar agora pegar o Rockefeller aqui, mais sentido centro, pra gente tentar buscar aí a primeira corrida. Ô, primeira corridinha difícil hoje do dia, hein? Hoje não tá fácil pra começar os trabalhos aí, né? 6 km rodados, tinha rodado aí 1 km pra chegar até aqui e o passageiro cancelou a corrida. Tô aqui, né, agora perto aqui da Ópera de Arame, aqui é o Parque Tanguá, né, a Ópera de Arame aqui. Guardando aqui agora, né, são 2h20. Fiz a última corrida do 100%, né, do 99 Plus agora, terminei aqui na Ópera de Arame. Não consegui aproveitar, tá, gente, muito bem ali a parte do horário do meio-dia até a 1, demorou muito pra chamar a corrida, eu fiz a primeira corrida ali, já era meio-dia e 25, a hora que aceitei a primeira corrida de R$13. Aí depois era quase uma hora que eu fiz a segunda corrida, né? Depois consegui engatar aí uma corrida na sequência da outra, chegando aí, né, a R$91,44. Dando 2 horas e meia de trabalho, R$91. Então não tá um valor ruim. Agora é tentar, né, fazer algumas corridas aí até as 4h30 e daí pegar novamente o 100% aí até as 9h. Tentar fazer um resultado, levantar o nosso resultado novamente. Beleza? Vou aguardar um pouquinho aqui, né? Que é perto do Parque Tanguá, perto da Ópera de Arame, então pode ser que chame alguma corrida, né? Apesar de hoje ser uma quinta-feira, meio de semana, né? Mas eu acabei de trazer aqui, era um turista, então isso não impede de ter outros turistas que possam chamar corridas, né? Então vou aguardar um pouquinho aqui. 16h48, apareceu uma opçãozinha de corrida. R$41, 2,17, indo pra onde? Guaraituba. Não vou não, tá, gente? Tá com 100% dos ganhos agora, né? Eu acabei pegando a corrida vindo aqui pra São José dos Pinhais ali, aqui assim perto do aeroporto. Aí fiz mais uma corrida de R$10 ali e não chamou nada, e aí deu horário de 100%, começando o horário de 100% ali, eu acabei deslocando pra cá, tá, gente? Vou deslocar pra cá. Eu nem vi quanto tempo tava dando aquela corrida ali. Tá dando quanto tempo? Tá dando 34 minutos, gente. O que eu acho que eu vou fazer essa corrida aqui? Eu vou terminar ela no horário que tá com 100% do 99 Plus. E aí eu posso conseguir, às vezes, pegar uma corrida voltando ali pro centro no 99 Pop também, né? Que vai dar 100% aí a partir das 5 horas da tarde. Então eu vou fazer, porque senão o deslocamento daqui até o centro ainda vai demorar um pouquinho pra mim chegar no centro. E às vezes eu chego ali no centro, já olhei ali, a dinâmica tá bem baixa por enquanto, tá quase igual ontem. Ontem quase não teve dinâmica na região central ali. Então às vezes eu corro um risco ali, deixo de fazer uma corrida dessa de R$41 em 30, vai dar ali 33 minutos, que é 3 para buscar o passageiro, mais 31 para levar, 34 minutos. E acabo fazendo essas escolhas erradas e dando ruim, né? Então vou para lá. Até o momento eu fiz ali R$146, tá, gente? Então vocês veem que era 2h30 da tarde, tava com 91. Então fizemos aí 50 e poucos reais às 2h30 da tarde até as 4h30 da tarde. Então em 2 horas aí, né? É aquelas 2 horas bem fraco, como já falei. E vamos lá, né? Vamos fazer essa corridinha aqui. Deixa eu desligar a Endriver. Tava com a Endriver ligada, né? Porque eu tava vindo lá de São José dos Pinhais pra cá, tentando pegar alguma corrida que voltasse sentido Curitiba, não chamou nada. E é por isso que eu bato essa lata, tá, gente? Lá em São José seria bem mais difícil eu conseguir alguma corrida no 99 Plus. E só o 99 Plus tá com 100%, né? O Pop ainda não. Só 5 horas que vai começar aí o 100% do Pop. Por isso eu estou indo ali pro Guaraituba, ali em Colombo. Porque daí ali eu consigo, se não chamar nada no 99 Plus, eu consigo ligar o Pop. Quem sabe eu até direcione pro centro novamente, pra mim conseguir pegar alguma corrida no Pop ali, pagando pelo menos um preço razoável pra tentar retornar até umas 6 horas, 6 e pouco, já tá novamente ali no centro pra continuar os trabalhos, né? Hoje mais um dia aí, né? Bem devagar, nessa semana de final de mês aí. Mas
Acho que até o final da noite aí a gente vai conseguir o objetivo, pelo menos os R$400 aí a gente consegue, né? Vamos ver se a gente consegue ultrapassar esse valor também. Tá fácil não, hein? Vim aqui pra Colombo aqui. Cheguei aqui, já tô uns 10 minutos parado aqui. Chamou a corridinha vindo aqui pro Tingui, R$14. Aceitei o passageiro, tava a uma quadra, tava aqui na ruazinha de trás aqui, ó, nessa ruazinha aqui, ó. Era só virar aqui e pegar o passageiro. Eu aceitei e o passageiro cancelou, gente. Vou ir voltando vazio ali meio sentido Santa Cândida, ali aquela região ali, pra ver se eu consigo pegar alguma coisa voltando ali pra região do centro, né? Chamando uns in-driver aqui, mas a corrida nada a ver também. Essa corrida aqui não quero ir. E lá no centro, ó, tá com uma dinâmica. Hoje tá com uma dinâmicazinha ali, ó. Mas pode ver que não é uma dinâmica muito grande também, tá, gente? É uma dinâmica pouca, mas tem dinâmica, né? Então tem demanda lá no centro, né? E aqui nem corrida não tá chamando, tá, gente? Não tá nem aparecendo. Agora apareceu uma opçãozinha aqui, vamos ver. Ó, lá pro São Dimas. O que eu vou fazer pro São Dimas? São Dimas é lá atrás onde está essa dinâmica aqui, tá, gente? Pra trás ainda daqui. Pra trás de Santa Gema aqui. Aqui é São Dimas, aqui do lado. Então não tem nem o que eu quero fazer pra lá. Eu quero ir do lado contrário. Então vou deslocar ali, né? Bater mais uma lata. E tô tendo que bater bastante lata hoje. Isso é complicado. Mas faz parte. Vamos lá. 9 horas da noite. Acabou os 100%, né? Na verdade, acabou 100% desse mês, tá, gente? Do Rota 99. Ele é terça, quarta e quinta, né? Como hoje já é dia 29. Então, agora, a próxima semana já vai ser no mês de setembro. Então, o Rota 99 desse mês, os 100% dos 3 dias da semana, né? As 12 horas por semana de 100% acabaram. E deixa eu mostrar pra vocês quanto foi que eu fiz... Só em taxa que era para ser para 99, ó. Só em taxa que era para 99 e acabou ficando comigo nesse mês, foram R$395,67, tá, gente? Isso que na semana passada eu não trabalhei, tá? Consegui ali, né, fazer mais de R$395 ali, né, que ia ser taxa que a 99 ia embolsar e acabou ficando para mim por causa dos 100% dos ganhos. Então, por isso eu falo para vocês, né, do Rota 99, ele ajuda e ajuda bastante, né, nessa questão ali dos ganhos, tá? Vamos ver até agora quanto que a gente fez, lembrando que era 15, era 10 para 5, eu tava com R$146 e agora 9 horas fechando 100%, os 100% dos ganhos, R$358,54. Então fizemos aí hoje, consegui, tá, gente, bater aí acima de R$200 no 100% dos ganhos. O resultado tá muito bom, né? Meta hoje é R$400 até a meia-noite, meia-noite e meia. Agora são 9 horas, né? 9:03 ali no relógio. E eu já tô aí com 358. Então, provavelmente aí, né, vamos ultrapassar essa meta aí dos R$400 hoje, né? Tinha a possibilidade até de chegar nos R$500, né, gente? Mas não é uma possibilidade tão exata assim, mas vamos ver o que vai acontecer aí no restante da noite, né? Não tem dinâmica, tá, gente? Ó, normal, não tem dinâmica. Provavelmente essa dinâmica agora ela volta lá para umas 10h30, 11 horas, aqui na região do centro acabe tendo alguma dinâmica. Mas agora das 9 até umas 10 horas é bem complicadinho de corrida. Ó, agora já começou a chamar uma corrida de R$13, pagando menos de R$2 o km, tá, gente? Ó, R$13, 18 minutos, 1,75 km. Isso é normal 99 fazer, tá, depois que acaba os 100% dos ganhos, ó. R$18, 1,69 km lá pro Capão Raso. É 20 em 3 minutos. Eu vou aguardar um pouquinho, ver se chama alguma coisa melhor, até às vezes aqui pelo centro, às vezes chama de corridas de 10, 11, 12 reais aqui pelo centro mesmo, pagando aí acima de R$2 o km. Aí eu acho mais interessante eu ficar agora nesse horário fazendo corridas aqui, que eu posso fazer corridas 99 Plus, do que pegar aí uma corrida de R$18, tipo indo lá pro Capão Raso, e acabar depois de lá não conseguir corridas 99 Plus, ter que às vezes voltar até vazio, né, ali, porque nem no Plus nem no Negocia chama. Então às vezes eu aguardo um pouquinho mais, tá? Nossa, mano, tem o endereço tá aqui? Eu não acredito. Nossa, moço. Não acredito, Fábio.
Mano, não fala que é uma roteirinha. Nossa. Você aceitou outra corrida, moço? Vamos pra onde? A gente vai pra Pinhais. Pinhais não, eu já tô quase parando, eu moro no Fanny. Nossa. Moço, o negócio tava no Pix no celular do meu irmão. É, eu posso botar teu WhatsApp e daí pedir um. Porque eu vou ter que pedir outro Uber pra. Eu vou ter que pedir outro Uber. Pablo, não acredito que você pediu Uber agora. Mas... Eu posso anotar seu número e daí eu fazer o Pix pra você, porque o celular dele morreu a bateria, moço. Eu, a gente trabalha exatamente nesse bar. Aqui na frente. Você pode vir. Não tem como, moço. Eu tenho um carregador. Qual celular que é? É um iPhone. Não, não tem jeito. Moço, o celular acabou a bateria. O que eu faço? Eu sou obrigado a ligar pra polícia, então. Quê? Eu sou obrigado a ligar pra polícia. Moço, a gente sempre coloca no pra pagar depois. Não, não existe pagar depois em drive, moço. Não, não em drive, moço. Mas é porque a gente... Quando acaba a bateria, a gente coloca a nota pra pagar depois. Não tem como, o driver não aceita pagar depois, moço. Mas eu anoto seu número, moço. Eu trabalho aqui na frente. Não. Eu te passo meu endereço, cara. Você não, vai cara. Saber onde que é. Eu vou até um endereço assim, então. Tá bom, então, tá bom, moço. O bar tá fechado. Tá lindo. Será que eu ligo pro Eric? Pode parar, por favor. A gente vai ligar pro dinheiro, nosso amigo. Tá bom? Para uma da manhã, dando aí praticamente 13 horas de trabalho, e vamos finalizar o dia de hoje, né? A quinta-feira. Hoje rodamos ali 256 km, o carro marcando 14.2, tá, gente? Como vocês viram aí, né? Uma tentativa de um golpe aí para não pagar a corrida, né? Nine Driver. E uma coisa que eu tenho que falar para vocês, tá, gente? A Nine Driver, como a maior parte das corridas, praticamente 90% das corridas da InDriver que chama é em dinheiro, né? Não sei se chega a 10% as corridas ainda em cartão. Nunca tinha acontecido comigo uma tentativa de calote na InDriver, tá? Então, isso acabou fazendo com que eu cometesse um erro de quem trabalha com dinheiro de não perguntar no início da corrida se o pagamento seria através de Pix ou realmente em dinheiro. Então, quem trabalha com dinheiro tem que fazer essa pergunta, tá, gente? É uma pergunta simples e é necessária fazer. O passageiro entrou no carro, viu que a corrida é em dinheiro. Oi, a senhora vai fazer o pagamento, vai ser feito em dinheiro mesmo ou em Pix? Só para mim saber se eu tenho troco, se vai precisar de troco ou não. Tranquilo, você não arruma, não se indispõe com o cliente e você já tira a sua dúvida ali, né? O cliente às vezes vai querer colocar para próxima, vai falar, não, eu vou colocar para próxima, tem como... Aí você já não vai colocar para próxima, você já pode cancelar a corrida ali mesmo. Ou se você vê que o passageiro tá numa atitude estranha para não te pagar, você já vai sentir ali na conversa. Então é uma forma de você evitar esse tipo de dor de cabeça. E eu acabei, né, por não ter passado isso ainda pela InDriver, acabei cometendo o erro de não fazer essa pergunta no início da corrida, né? Mas ali depois de 15 minutos ali, né, parado ali, consegui ali, o dinheiro apareceu, né, do nada, acabou aparecendo ali, lembrou que tinha um dinheiro numa conta e efetuou o pagamento, né, o que demonstra a intenção de não fazer o pagamento, né, de tentar não fazer. Uma coisa importante, tá, gente, principalmente para quem tá começando, não caia na história de, ah, não, me passe seu WhatsApp aqui que eu vou te fazer o Pix depois. Não vá nessa história, porque geralmente, né, a maior parte de quem faz isso não vai te pagar. Beleza? Vamos fazer o fechamento do vídeo aqui pra gente ver quanto que a gente fez. Mas fica essa dica importante aí, né? E outra, tá, gente? Muita gente pode vir até e comentar aí, ah, mas trabalha no dinheiro, tá sujeito a acontecer isso, tudo. Sim, gente, eu sei que tá sujeito. Pra quem acompanha o canal há mais tempo, vê que é raramente, às vezes, que acontece isso aí.
Foram raras as vezes aí nesses 6 anos de aplicativo. Na 99 ali eu consigo às vezes jogar para a próxima e passa. Mas tentativa de calote realmente ali onde eu tenho que parar o carro ali, às vezes até chamar uma viatura, aconteceu uma vez só na 99. E agora nessa da Endriver aí, onde quando eu falei que eu ia ir em direção à delegacia, pediu para encostar o carro, que iam dar um jeito de pagar, e daí começaram a entrar em contato com outras pessoas para ver se alguém arrumava o dinheiro para eles pagar. Geralmente a conversa muda quando você fala que ou vai chamar a polícia ou vai ir até uma delegacia. E dessa vez não foi diferente, né? A história mudou ali e o dinheiro acabou aparecendo. Beleza? Então, voltando aqui ao fechamento do vídeo, né? A gente rodou ali, né? 256 km, carro marcando 14.6. E vamos lá ver quanto que a gente fez, tá, gente? Vamos ver aqui na Endriver, né? Depois da meia-noite, 17:10, que foi exatamente essa corrida que deu o problema. 17:10. Mais antes da meia-noite, 42:31, mais 42:31, mais na 99, depois da meia-noite, R$13,88, R$13,88. Essa última corrida que eu vim para casa, gente, para casa não, né? Eu vim até o Santa Quitéria e daí acabei deslocando até aqui em casa. E antes da meia-noite ali, né, 435,14. Então, mais 435,14. Totalizando hoje aí, né, saí para fazer 400 e ainda consegui fechar kit de 500. 508,43, né. Como eu falei para vocês, coloquei a meta de 400 hoje, mas eu vi a possibilidade de ultrapassar a meta ali, né, e chegar... Consegui acertar bem ali a parte do final da tarde. Então consegui acertar e consegui bater o kit 500 aí na quinta-feira, né? Amanhã, na sexta, vamos tentar partir para kit 500 novamente. Vamos ver se vai ser possível. Vamos ver aqui quanto ficou o nosso KM. Então 508 divididos por 256. KM ficando aí, né, em R$1,98. Acabei batendo alguma lata hoje durante o dia e agora também para vir embora foi ali uns 5 km de lata da Santa Quitéria até em casa. Mas mesmo assim o KM ficou ali bem próximo a R$2 o KM, né? E vamos ver aqui 256 divididos por 14 vezes 5,84, que foi o que eu abasteci hoje o carro, tá, gente? Então gastamos ali em torno de R$106 de combustível. Beleza? Esses foram os números de hoje, né? Gostou do vídeo? Deixa aquele like. Não é inscrito no canal ainda? Se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nenhum conteúdo novo que eu vou postar. Fiquem com Deus, boas corridas e até o próximo vídeo.